Salve, amigos! Natan falando hoje aqui para mais uma live de arrepiar. Bem, imagina a seguinte situação: uma cidade, uma pequena cidade, onde os moradores de repente começam a avistar estranhos objetos voadores não identificados pelos céus dessa pequena cidade. De uma hora para outra, eles aparecem, muitas vezes, lançando luzes sobre os habitantes da cidade, muitas das quais os atinge, e eles passam a acreditar que aquelas luzes estão retirando amostra de sangue. A coisa vai crescendo, cada vez mais aparecem mais relatos, cada vez mais aparecem mais depoimentos, mais pessoas reclamando desses ataques, até que chega ao ponto que os objetos são avistados a qualquer hora do dia, de manhã, de tarde, de noite, de madrugada. O povo entra em polvorosa. E aí, boa parte da população abandona a cidade. A Força Aérea Brasileira é chamada para investigar o caso e passa a fazer uma incursão nos lugares apontados como de maior incidência dos avistamentos desses objetos. Parece até roteiro de cinema, né? De filme de ficção científica, mas quem já pesquisou essa história sabe que isso aconteceu de verdade no estado do Pará, entre os anos de 1977 e 78, em algumas cidades do estado do Pará, mas o foco maior foi no município de Colares. E aí, a Força Aérea investigando de um lado e a imprensa, claro, para noticiar os fatos, mandou alguns de seus repórteres também. E é aí que entra a participação da pessoa, do nosso convidado de hoje para esse bate-papo de arrepiar, que é o Carlos Mendes, porque na época ele era repórter e estava ali, presente, documentando, conversando ali, paralelo, num trabalho paralelo ao da aeronáutica, cuja investigação foi comandada pelo então capitão Jurandir Holanda. Nosso papo vai ser sobre isso aí. Eu vou avisando para a galera que a gente vai, daqui a pouco, chamar esse nosso convidado para conversar com a gente aqui. Ele vai falar um pouco desse trabalho que ele fez e de um livro que surgiu inspirado nesse trabalho, que é o Luzes do Medo. E depois a gente vai abrir para a galera fazer suas perguntas, tá? Para você que está assistindo, fazer suas perguntas. Então ainda não faz pergunta nenhuma agora. Espera eu dar deixa. Quando eu disser, olha, a gente está liberado para as perguntas, você faz as perguntas e aí o Carlos Mendes, que já vai estar aqui dividindo a tela comigo, se puder responde, beleza? Tá combinado assim? Então, eu gostaria de chamar o nosso convidado aí, o Carlos Mendes, né? No Instagram ele tem que solicitar para participar da live. E aí, quando ele solicitar, eu abro e a gente começa aí a conversar sobre esse interessante, intrigante acontecimento do final da década de 70, que foi apelidado de chupa-chupa, né? Quem tem mais aí de 40 anos lembra disso, mesmo como quando criança, né? Eu, por exemplo, lembro muito bem disso em Belém. Meus pais, minha mãe principalmente, ficava apavorada. Teve caso em Belém, teve caso em Santo Antônio do Tauá. Cara, teve várias cidades, mas o foco maior foi em Colares, porque atingiu milhares de pessoas. Por isso que eu disse ainda há pouco, né? Parece roteiro de filme de ficção científica, mas não foi não, cara. Aconteceu mesmo aqui no nosso estado do Pará. A gente já já vai falar sobre isso. Opa! Vai já entrar aqui para dividir a tela comigo. Boa noite, meu. Obrigado, Natan, pelo convite. É sempre um prazer falar com os amigos daqui do Pará. E eu pouco falo com os amigos do Pará. Eu vivo dando palestras pelo Brasil afora, desde quando eu lancei o Luzes do Medo, e pouco a gente tem a oportunidade de ter um encontro com os próprios paraenses. Pessoal de Colares, a nossa querida Gleice deve estar aí participando. Eu vi ela acessando o teu canal, que é um dos mais acessados aqui da Amazônia.
Então, Colares realmente é um emblema nessa questão, nesse fenômeno que ocorreu em 1977, 78. Fui pautado pelo meu editor, na época, o jornalista Valmir Botelho, que era meu chefe de redação. Ele já é falecido, ele faleceu em 2017, está fazendo 3 anos que o Valmir faleceu, e ele me pautou. Ele tinha acabado de assumir o jornal, só que antes, quando ele esteve visitando o jornal, eu já estava investigando o caso. E quando ele me pautou para ir para Colares, eu fui, na verdade, para Viseu, porque em Colares ainda não estava acontecendo o fenômeno. O fenômeno migrou do Maranhão para o Pará e entrou por Viseu. As primeiras aparições no Pará aconteceram em Viseu. Isso a partir da segunda quinzena de maio. Foi quando os jornais daqui começaram a noticiar. O Liberal publicou a primeira informação. O Liberal foi o primeiro jornal. Meu jornal era O Estado do Pará, um jornal que não existe mais, né? Ele deixou de existir em 1980. 3 anos depois da Operação Prato, o jornal deixou de existir, mas não foi por censura, não, de ninguém. Ninguém fechou. O jornal fechou por problemas gerenciais e financeiros, né? Então, eu fui pautado e aí fui para Viseu, e de Viseu eu estive mais em 18 ou cerca de 20 municípios, 4 meses antes da chegada da Operação Prato. Então, eu cheguei 4 meses antes dos militares da Aeronáutica, o pessoal do SNI, do Exército, e também da Marinha, onde em julho ou agosto já houve a primeira manifestação das autoridades do prefeito mandando um ofício ao 4º Distrito Naval aqui em Belém, dizendo que estavam aparecendo luzes e que a população pedia que houvesse essa investigação. Esse primeiro pedido não partiu da região de Colares nem de Vigia, partiu de Maracanã, do município de Maracanã, por meio de uma manifestação da Câmara Municipal de Maracanã. Já estava aparecendo as luzes num local chamado Serraria, em outras localidades, e nesse local chamado Serraria ou Serrinha, aconteceram fenômenos verdadeiramente insólitos que eu narro no livro. Uma outra coisa que eu gostaria de saber, Carlos Mendes, naquela época que você estava lá cobrindo, o jornal Estado do Pará, os fatos que aconteceram nos municípios do nosso estado, você chegou a ver uma nave ou um daqueles objetos e se viu, qual foi a distância? É interessante o seguinte, todo mundo me pergunta isso, durante toda a fase que começou na segunda quinzena de maio de 1977, do meu trabalho, e se estendeu até meados de julho de 1978, ou seja, mais de um ano, a Operação Prato ela terminou oficialmente no dia 10 ou 11 de dezembro de 1977. E eu continuei investigando, e os militares que faziam parte da investigação oficial, eles também passaram a investigar a partir do momento em que a Aeronáutica decidiu encerrar a Operação Prato por ordem do então brigadeiro Protásio Lopes de Oliveira, que era o comandante aqui da Aeronáutica, do primeiro Comar. Ele era o chefe imediato do tenente-coronel Camilo Ferraz de Barros, falecido em janeiro do ano passado. O coronel Camilo já é falecido. E o coronel Camilo era o chefe da Operação Prato, que era o capitão Wirangê Bolívar Soares de Holanda Lima. Todos esses nomes. Então, eu não vi, respondo com toda a sinceridade, eu não vi, fui para lá para ver, testemunhei e entrevistei a aflição, o pavor, o medo, o pânico de mais de 80 pessoas. Muitas dessas pessoas são personagens do meu livro, Luzes do Medo, e aconteceu de, em algumas ocasiões, eu estar a 200, a 300 metros do local onde as luzes tinham acabado de aparecer e atacar moradores. Isso aconteceu em Colares,
em Santo Antônio do Umbituba, uma localidade que fica a cerca de 8 ou 10 quilômetros de Colares, naquela estrada que vai para Vigia, tem um ramal, cerca de 5 quilômetros, que vai sair lá no rio Bituba. Naquela época, era um local estreitíssimo, que mal entrava um carro. E eu fui lá com o motorista Carlito, do jornal O Estado do Pará, entramos nesse, né, atolamos, empurramos o carro e chegamos lá na beira do rio Bituba, e eu vi o pânico naquele, né, estampado na face daqueles moradores. E em muitas dessas ocasiões, os ataques aconteciam, e eu estava próximo, mas eu não assisti. E olha que eu estava de olho grudado no céu. Eu não sei o que foi que aconteceu, se eles não quiseram aparecer para mim, se eles se esconderam de mim, ou se eu não era o alvo dos ataques deles. Tá, e você não viu, tudo bem, mas qual foi a história que mais te impressionou dentro dessa cobertura que você fez lá em Colares, principalmente? Olha, eu te diria que Colares foi apenas uma parte importante dessa cobertura jornalística, mas os fatos mais intrigantes e que me deixam reflexivo até hoje ocorreram em Santo Antônio do Umbituba. Em Colares aconteceram casos, sim, com a dona Claudomira Paixão, uma senhora que ela foi atacada pela luz e ela narrou em dois depoimentos, e esse depoimento dela até hoje não veio a público, ele faz parte de um daqueles depoimentos que se mantém em sigilo ainda dentro dos anais do Ministério da Defesa do Brasil. Não foram liberados esses relatórios, e a aeronáutica esteve lá, os psiquiatras da aeronáutica entrevistaram a dona Claudomira Paixão. No primeiro depoimento que foi divulgado, ela disse que foi atacada por uma luz e desmaiou, e que ela viu realmente a luz atingir, depois que ela foi socorrida, ela sentiu todos os sintomas dos ataques provocados pela luz. Aquele tonteira, ânsia de vômito, muita fraqueza, e depois, com os exames médicos, ficou comprovado que ela tinha sofrido perda de hemácias, o que é uma coisa absolutamente intrigante, porque logo após o ataque dessas luzes, a pessoa fica anêmica, muito anêmica, a anemia é sinal de que a pessoa não está com as hemácias nos níveis aceitáveis. Então, houve perda de sangue. Então, coincide com o relato de que as luzes saíam de dentro de uma luz maior, como se fosse um feixe luminoso, um feixe semelhante a um feixe de raio laser, e esse raio atingia ou os seios, no caso das mulheres, ou o pescoço. Também houve relato de homens serem atingidos também no pescoço. Alguns foram atingidos na coxa, nas pernas. E o Newton, por exemplo, o nosso querido Newton Tenente, que ainda está vivo lá em Colares, o pai da Gleice Saraiva, que está assistindo esta live, lá em Colares, ele foi um dos personagens icônicos na Está Vivo e já contou isso, a exaustão, o ataque que ele sofreu. Então, veja bem, eu fui para lá para ver, queria ver, mas, infelizmente, não vi. E dei credibilidade a todas as pessoas que viram, porque não cabe ao jornalista colocar em xeque a dignidade, a honra e aquilo que as pessoas narraram para mim, dizendo-se vítima dos ataques. Para Carlos Mendes, qual era o clima? Tu podias falar, descrever um pouco qual era o clima que havia no ar na época? O que as pessoas, a população te passava? O que tu sentias? Eu sentia que elas estavam desnorteadas, elas não sabiam o que estava acontecendo, e a gente sabe que o nosso caboclo, ele tem, ao mesmo tempo que ele é muito brincalhão com aquela coisa, ele é muito também reflexivo em relação à religião. Naquela época, a religião predominante aqui no estado do Pará era a religião católica. Hoje a coisa está bem equilibrada, até com muito mais evangélicos do que católicos em várias cidades do interior do Pará. Lá em Viseu aconteceu um fato inusitado. O padre Mombelli, que era primo do padre Savino Mombelli, aqui da Arquidiocese de Belém, da Basílica de Nazaré, o padre, eu vi lá, testemunhei uma senhora, que é personagem do meu livro,
ele obrigou a mulher a rezar 200 Padre Nosso e 200 Ave Maria. Segundo ele, o ataque que a mulher narrou que sofreu, do ataque das luzes, não tinha nada a ver com ET, não tinha nada a ver com OVNI, era coisa do diabo. E para afastar o diabo, só rezando intensamente aquelas 200 Ave Marias e 200 Pai Nosso. Então, esse foi um dos detalhes interessantes que me chamou a atenção nessa cobertura. Em Augusto Correia, eu estava certa noite conversando com o delegado e um cidadão chegou correndo e disse assim: olha, vamos lá na beira do caixa que tem uma luz que me atingiu, me atacou. Apareceu um ser de dentro da luz, veio flutuando e me atacou. Aí nós pegamos o jipe da delegacia, um jipe velho que tinha, o delegado foi dirigindo junto comigo e nós fomos lá para a beira do Trapiche, no rio lá próximo da cidade. E aí o que é que aconteceu? Eu pedi para ele mostrar o local onde a luz tinha vindo, ele estava muito nervoso, ele estava em choque. E isso eu notei em todas as pessoas que foram vítimas da luz. Havia um choque, um pânico, um medo estampado na face daquelas pessoas. Natan, você sabe quando uma pessoa é vítima de uma agressão que atinge a sua individualidade, ou um ataque à faca, ou um ataque a tiro, a pessoa fica muito assustada, né? Que acabou de ser vítima de um atentado. Foi essa expressão que eu notei nas vítimas, em todas as vítimas, de locais dos mais diferentes de um do outro, até a 300 quilômetros de distância. Vítima de Viseu, a 300 quilômetros de Belém, vítimas em Capanema, a cerca de 150, 180 quilômetros de Belém, em Maracanã, na Vigia, em Abaitetuba, em Benevides, em Santa Isabel, na Bahia do Sol, no Mosqueiro, na Bahia do Sol, aconteceram fatos aterradores que foram testemunhados não por mim. Esse jornalista, já falecido, Biami Siqueira, viu, junto com o fotógrafo do meu jornal, O Estado do Pará, José Ribamar dos Prazeres, uma nave-mãe pairada na estradinha, aquela estradinha que leva para a Bahia do Sol, sobre o carro do jornal O Estado do Pará. O fotógrafo saiu e a nave se mostrou para ele, aquela nave imensa, um foco de luz imenso, e ele fotografou de baixo para cima a nave, e essa foto foi reproduzida no jornal O Estado do Pará no dia 26 de julho de 1978, com o título Eis o Chupa-Chupa. Todo mundo queria ver o Chupa-Chupa, eu também queria, eu estava lá em Colares, o Riba estava no Mosqueiro e na Bahia do Sol, junto com Benjamin Siqueira. Então eles mostraram, o jornal mostrou a foto, essa foto até hoje é objeto de análise, e aqui para nós, essas fotos estão nos Estados Unidos. O governo americano, a NASA, a CIA mandou agentes para cá, para o Pará. Um dos agentes tentou se infiltrar dentro da redação do jornal O Estado do Pará. Eu conto isso no livro, essa história todinha. O cara veio para cá para roubar as fotografias do José Ribamar dos Prazeres, porque ele fez mais de 250 fotos de naves na Bahia do Sol. E a aeronáutica não admitia que alguém furasse a investigação militar que estava sendo desenvolvida secretamente pela Operação Prato. Bom, diante de tu estar me falando, primeiro eu quero recapitular o que tu falaste em relação a esse acontecimento de Augusto Correia. O cidadão viu um ser, um alienígena, por isso, saindo um ser alienígena, veio uma luz, ele estava sentado na ponta do cais. Ele estava esperando um barco de um amigo que iriam buscá-lo para saírem para a pesca. Era uma volta de 10 horas da noite, por aí. E ele estava sentado aguardando o barco chegar, olhando para o rio para ver se o barco chegava para apanhá-lo. E de repente ele viu uma luz ao longe e ele chamou a atenção que aquela luz estava se movimentando de uma maneira pouco comum para a compreensão dele. E ele observou que, de repente, aquela luz veio aumentando o foco e ela veio se aproximando. De repente, em alta velocidade, a luz chegou próximo dele no cais. E de dentro daquela luz, de repente, abriu alguma coisa, ele viu um vulto saindo. E era um ser que veio flutuando na direção dele. Saiu de dentro daquela luz um ser que ele disse que... Eu perguntei, esse ser tinha alguma forma? Era forma humana? Ele disse, era um vulto muito grande,
que não deu para ver, era como se fosse uma sombra imensa que saiu daquela luz e veio na minha direção. Ele saiu correndo e só parou na delegacia. Quando nós voltamos lá, ele estava muito nervoso e nós não vimos nada. Eu não vi nada, o delegado não viu, pediu até para ele se acalmar, ele pedindo providência para o delegado, e o delegado respondeu a mesma coisa que o delegado da vigia, o delegado Arlindo Peck Dourado, já é falecido esse delegado, eu cito ele no livro. O delegado foi procurado por um caboclo lá do Rio da Prata, na vigia, numa localidade chamada Fernandes Belo, que é essa localidade quer ser município hoje. Eles acham que eles são mais desenvolvidos do que a própria cidade de Viseu. O pessoal de Fernandes Belo, lá do Rio da Prata, foi reclamar que muita luz estava aparecendo, atacando os moradores, inclusive animais também e crianças. E aí pediram para o delegado ir lá e prender o ET. E ele disse, mas pô, como é que eu vou prender o ET? Como é que eu vou prender um cara que vem do espaço, meu amigo? Como é que eu vou algemar uma luz, um ser? Aí, será que não é o monstro Ataíde? O monstro Ataíde é uma história que é muito importante para a tua página de mistérios, de fantasma. O monstro Ataíde é uma lenda lá da região, é um ser peludo que atacava naquela época. Então, muita gente confundia. Para uns, era o monstro Ataíde que estava atacando. Para outros, era o ET que estava vindo de algum outro lugar. Inclusive, ele vai estar no meu terceiro livro, que sai no início do ano. Tem lá a lenda do gigante Ataíde, que é conhecido em alguns municípios do Pará que possuem mangue, né? É um ser que vem do mangue, né? Exatamente. Impressionante essa história aí, Carlos Mendes. Muito impressionante. Agora, em relação a essa nave que o seu colega fotografou, como que a gente tem acesso a essa foto? Ela está no teu livro, a gente consegue mostrar essa foto nas nossas redes sociais? Eu tenho algumas fotos, inclusive eu tenho uma sequência de 6 fotos que eu nunca divulguei. Ela me foi revelada no fim da Operação Prato, praticamente em fevereiro de 1979. Um ex-delegado de polícia, que era meu amigo aqui, muito conhecido, eu conheci ele do meu trabalho jornalístico, eu cobri muita polícia, muita delegacia de polícia, muitos eventos envolvendo a criminalidade naquela época como repórter. Eu era tipo um repórter faz tudo, era da geral. Então eu escrevia sobre economia, sobre polícia, muita política, eu vivia envolvido no meio político, conhecia todas as autoridades do Pará, como conheço até hoje, né? E estava lá, por ali, frequentando tudo, e o delegado, já velho agora, recentemente, ele faleceu em 2018, delegado Rafael Bezerra Neto, delegado muito conhecido aqui no Pará, eu acho que você já ouviu falar nele, delegado Rafael Bezerra. O delegado Rafael Bezerra, por meio de um amigo meu, disse assim, olha, eu tenho umas fotos que eu bati e nunca entreguei para ninguém. Eu quero entregar para o jornalista Carlos Mendes, porque ele fez uma série de reportagens no Jornal Estado do Pará, e eu li tudo que ele escreveu, me disseram que ele está lançando um livro, ele soube que eu estava lançando um livro, e eu quero dar essas fotos de presente para ele. Né? Foi no momento em que eu já estava finalizando o livro já estava na gráfica, ele já estava muito doente, e eu tenho essas fotos, eu quero publicar essas fotos numa live que eu pretendo fazer contigo, com os ufólogos do Pará, com a minha gente do Pará, onde eu vou mostrar pela primeira vez essas fotos. É uma sequência impressionante de uma nave chegando e se juntando a outras e saindo. É uma sequência fotográfica. E isso bateu com as informações do Ribamar. O Ribamar fotografou muitas naves e fotografou uma nave-mãe. Objetos pequenos saindo de dentro de uma nave com cerca de 50 a 80 metros de diâmetro. Foi esta suposta nave, eu sempre gosto de dizer isso no meu trabalho, porque eu não quero influenciar ninguém. Esta suposta nave de 80 metros de diâmetro, cerca de 80, foi o cálculo que o Beamir Siqueira e o José Ribamar dos Prazeres fizeram, parou naquela estradinha que leva de Mosqueiro até a Baía do Sol, no Carananduba, aquela estradinha que leva à Baía do Sol. Então, o que é que aconteceu? Ele fotografou,
ficou com essas fotos, o jornal publicou as fotos e a partir do momento, desse momento, não parou a perseguição e as ameaças feitas. Naquela época nós vivíamos numa ditadura militar, não havia liberdade de expressão, havia censura à imprensa, havia repórteres escrevendo e militares vigiando dentro das redações. E você imagina, naquela época, um cara como eu se meter a furar, a dar coisas, a divulgar coisas que a Operação Prato estava investigando secretamente. Olha o mal-estar que isso causava. Não apenas eu, mas outros repórteres do jornal, colegas do jornal O Liberal, do jornal A Província do Pará. Né? Então, isso tudo gerou esse mal-estar. E o objetivo principal era obrigar o repórter a entregar essas fotos. O repórter não quis, a gente conversava muito, ele ia para a minha casa, eu vi várias fotos dessas. Ele disse, Mendes, o que é que eu faço? Eu sugeri para ele, eu digo, pega as fotos menos importantes, se começarem a te encher o saco, entrega as fotos menos importantes para eles e diz que o resto são essas as fotos que tu tens. E a gente fica com o filé das fotos, com o material. Né? E aí ele tentou fazer isso, mas não conseguiu, porque depois a própria direção do jornal, acuada, o diretor, com medo de ser enquadrado na Lei de Segurança Nacional, que o regime militar utilizava naquela época, para amedrontar e intimidar jornalistas, entregou essas fotos. Depois eu vim saber, segundo me falou meu amigo Valmir Botelho, o diretor de redação do jornal, que era jornalista, não era o diretor comercial, nem o diretor dono do jornal, mas o diretor de redação do jornal, ele me disse que parte dessas fotos foram adquiridas por um site americano de uma revista chamada National Enquirer. Essa revista ela é editada até hoje na Flórida e ela pertence, olha bem a história, não é teoria conspiratória não, ela pertence hoje a um ex-agente da Central de Inteligência Americana, a CIA. Provavelmente naquela época a mesma agência que infiltrou um agente dentro do jornal Estado do Pará e nós descobrimos, eu conto essa história no livro, como foi que nós descobrimos. Olha que interessante. Eu não quero estragar a surpresa do livro, mas me diz só uma coisa. Tu conhecestes esse agente da CIA? Chegaste a ter contato com ele? Ele se infiltrou no jornal e apareceu lá quando soube que eu estava investigando. Eu sempre fui um cara muito acessível aos colegas de trabalho. Sempre gostei de trabalhar em equipe. E qualquer coisa desse assunto, o pessoal dizia, olha, vai lá e fala com o Carlos Mendes, é ele que está investigando. Ele e o Beami Siqueira. O Beami era um cara muito discreto. O Beami pouco falava. Ele era aquele tipo de repórter que não existe mais nas redações do Brasil e quem sabe do mundo. Ele não escrevia, mas tinha um faro investigativo impressionante. Ele apurava tudo, escrevia tudo com a caneta, ele não datilografava. Naquela época não existia computador. Nós temos que observar, quando se trata hoje da Operação Prato, que naquela época não havia computadores, não havia internet, não havia celular, não havia rede social, não havia nada. Até telefone era difícil. Não havia nada, não havia nada. A internet só surgiu no Brasil nos anos 90. Né? A gente sabe disso, quer dizer, mais de 20 anos depois. Então, olha só a situação naquela época, como era para um repórter investigar um caso desse. Um caso que desafiava a compreensão humana, como desafia até hoje. Um caso que envolve mistério, pavor, narrativas de pessoas dizendo, por exemplo, em Santo Antônio do Tauá, um senhor, estava no barraco, de repente ele viu a luz, aquele clarão. Aí ele pegou a espingarda e abriu a porta do barraco. E quando ele olhou para cima, ele viu a nave pousada lá em cima da casa dele, mirando. O que é que ele fez? Por instinto. Né? Caçador, uma espingarda na hora. O nome dele, seu Manuel Corônia. Pode ir lá em Santo Antônio do Tauá e perguntar quem era o Manuel Corônia. Todo mundo vai dizer, era o doido que viu a nave aqui no município. Ele apontou a espingarda na direção da nave, ou da suposta nave, e quando ele ia puxar o gatilho para atirar, veio um raio dessa nave e ele caiu desmaiado no chão. E quando acordou, já foi as pessoas socorrendo ele e dizendo, algumas pessoas dizendo, olha, eu vi quando a nave, quando a luz foi embora, era o Chupa-Chupa, que já ia, o nome já era popular.
Foi o chupa-chupa que atacou o Manuel Corônia. Carlos Mendes, eu tenho mais perguntas para fazer, eu estou de olho aqui no horário, a gente está chegando a 35 minutos da live já, como é só uma hora, eu vou te fazer mais uma e depois eu vou abrir para a galera fazer suas perguntas. Eu sei que tem gente querendo fazer pergunta, a gente não vai deixar de abrir para o pessoal fazer suas perguntas. Eu quero te fazer só mais uma pergunta. O quanto tu achas que os militares sabem, são duas na verdade, e se ainda tem muita coisa para se revelar a respeito do fenômeno chupa-chupa que motivou a Operação Prato? Olha, há sim muita coisa para ser revelada, há sim muita coisa para vir à tona. As coisas que eu tenho conseguido apurar, eu estou tentando reunir para fazer uma segunda edição do livro. Depois que saiu Luzes do Medo, lançado ano passado, no final do ano passado, eu fui procurado por algumas pessoas e por alguns informantes, inclusive do meio militar. Alguns me parabenizaram, disseram que eu fui muito corajoso, que eu tive e tenho mais coragem do que eles, porque alguns, embora na reserva, e aqueles que ainda não faleceram da Operação Prato, eles temem se expor e também temem expor as Forças Armadas, sobretudo a aeronáutica. Né? E eu dei em dezembro de 2018, eu dei uma palestra na maçonaria, numa loja maçônica aqui de Belém, aquela loja maçônica que fica ali na Padre Eutíquio, próximo ao shopping, passando a Avenida Tamandaré. Eu dei uma palestra lá, e qual não foi minha surpresa, né? Além de estar lotado o local, que era pequeno, e eu divulguei no Ver o Fato que eu ia dar essa palestra, e os maçons me autorizaram. Eu nunca havia entrado numa loja maçônica e não sabia do interesse dos maçons por essa questão que envolve, né, seres extraterrenos, vidas em outros planetas e essa coisa toda. Mas eles tinham muito interesse e me pediram para fazer essa palestra. E quando eu estava dando essa palestra lá, depois, no final, quando acabou das perguntas e tudo mais, se aproximaram três militares, um coronel e um major da reserva do Exército, que me disseram que acompanharam a Operação Prato, mas não participaram. Acompanharam sem sair do quartel, só ouvindo relatos, e que o que eles ouviram era muito impressionante. Eles próprios me relataram isso. Cara, e eu vou fazer o seguinte, eu vou abrir agora para o pessoal fazer as perguntas. Tem mais perguntas aqui, está muito interessante, né? Tem muita coisa ainda. Tu vai falando, vai me surgindo outras perguntas aí, mas eu vou abrir para a galera fazer as suas perguntas. A gente, nesse momento aí, quem tem alguma pergunta para fazer para o Carlos Mendes, faça aí, eu estou aqui de olho. E aí a gente vai repassar para ele e ele, se puder, responde. Vamos ver lá se aparece alguém. Enquanto isso, em cima do que tu falaste, Carlos Mendes, já tem alguém aqui perguntando. Por que não foi revelado... Peraí, Por que não foi revelado até hoje esse segredo? Eu vou responder. Porque existem regras e códigos militares que impedem os militares, eles são muito disciplinados, e eu respeito isso, eu digo no livro, eu respeito muito. Eu tive um entrevero, eu não diria briga, mas eu tive rusga com o capitão Holanda em Colares. Ele me expulsou da cidade lá. Disse, olha, vai-te embora daqui que não tem nada para você, eu te conheço, tu és comunista, me chamou de comunista, e eu nunca fui comunista. Se eu fosse comunista, eu assumiria. Se eu fosse comunista, eu diria tranquilamente, olha, sou simpatizante do comunismo, mas não era... Não era, eu era um jornalista independente, sempre fui, sou um jornalista que me considero independente. Eu não tenho ideologia. Eu busco sempre retratar os fatos como eles são. Doa quem doer, não interessa de que lado estejam os fatos. Então, ele me expulsou da cidade, então ele me via com restrição. No final da Operação Prato, ele me procurou, e parte do que eu conversei com ele depois, eu saí duas vezes, ele me convidou para tomar uma cerveja num bar, depois do fim. E ele me contou a mágoa dele. E vocês sabem que o capitão Holanda, surgiu uma teoria conspiratória de que ele teria sido assassinado, porque ele revelou muita coisa em 1997, naquela entrevista que ele deu para o meu amigo, pelo meu querido Ademar Jevaer,
com Marco Antônio Petit, da revista UFO. Então, muita coisa está para ser revelada, respondendo a pergunta, muita coisa está para ser revelada. Não foi revelada ainda porque parte dos arquivos da Operação Prato, eu digo isso no meu livro, e estou mandando para o Ministério da Defesa um pedido de abertura desses arquivos. Não tenho esperança que eles abram os arquivos, porque parte desses arquivos, a grande maioria, já está nos Estados Unidos. A Operação Prato hoje desperta o interesse, sim, da NASA. Hoje que se fala em viagem a Marte, em viagem a outros planetas, tem naves que já... A Voyager já saiu, as duas Voyager já saíram do nosso sistema solar, já estão no espaço profundo. Então, eles têm o máximo interesse nesses arquivos da Operação Prato e devem estar estudando esses arquivos, as fotografias do fotógrafo Ribamar dos Prazeres. Veja só, quando a Aeronáutica divulgou, depois de muita pressão, são mais de 2.000 páginas, são mais de 500 fotografias e 16 horas de gravação de vídeos, 16 horas de vídeos que nunca vieram à tona, nunca foi divulgado um vídeo de 10, 20, 30 segundos sequer. E as mais de 500 fotos e mais de 2.000 páginas. O que liberaram foi cerca de 200 páginas que está no Arquivo Nacional. Então, respondendo de vez a pergunta, tem muita coisa a vir à tona e a Operação Prato ainda continua sendo o maior mistério do mundo da ufologia no mundo. É por isso que vira e mexe está vindo equipes do History Channel, do National Geographic e da Discovery Channel. Depois eu vou falar o que a Discovery Channel fez comigo recentemente e está passando esse vídeo agora no Brasil, que eu pretendo desmascarar o que eles tentaram fazer quando me entrevistaram aqui em Belém. No final, em um minuto eu vou dizer o que aconteceu e eu vou dizer o que eu pretendo fazer em relação a este vídeo publicado pela Discovery Channel, que está rodando no Brasil, tá? Já está sendo exibida no Brasil. Olha só, mas tu vais falar um pouco ainda nessa live para a gente? Talvez não dê tempo, porque eu gostaria de mostrar documentos e mostrar o que é que fez. Eu tenho até fotos dessa equipe na minha casa gravando. E o que eles fizeram não foi uma coisa digna. Não foi uma coisa digna. Porque eles tentaram dizer que eu dei documentos secretos do governo como se eu fosse um agente do governo. E eu combati o governo. Eu revelei coisas que o governo não queria que eu revelasse. Como jornalista, tentei ser expulso, fui ameaçado de prisão. Como é que eu poderia entregar documentos como se eu tivesse fonte dentro do governo que me municiasse disso para eu entregar para eles, o governo americano? E o cara que veio fazer essas gravações para a Discovery Channel, é um ex-agente da CIA. Que hoje em dia trabalha como investigador ufológico nos Estados Unidos. Para você ver como são as coisas. Legal, tudo bacaninha lá, dando o nome da pessoa, todas as informações. Pensa que é tudo verdade, olha aí o que você está falando para nós. Você vai ver que tem muita coisa escondida por trás disso, sim. Tem muita coisa e muita manipulação. Tem muita manipulação também por trás do que aconteceu com a Operação Prato. Eu gostaria de, numa próxima oportunidade, a gente explorar mais esse assunto aí também, que é bem impressionante. Aliás, tudo que tu estás falando aí é bem impressionante. Está chovendo aqui de pergunta, Carlos. Eu anotei algumas aqui que fica passando aqui no Insta, né? Uhum. A Keila, ela perguntou o seguinte, olha, a pergunta dela é bem interessante. Tu tiveste contato com algum caso de abdução? Olha, o caso do Newton Cardoso é um caso claríssimo de abdução. A narrativa na época, em que ele era muito jovem ainda, ele tinha 20 e poucos anos, um pescador, um homem humilde, foi atacado. O caso dele é típico de um caso de abdução. Eu não sei, se fala muito que a regressão hipnótica ela pode abrir a mente da pessoa, porque isso gera um bloqueio mental. O trauma é tão grande do ataque
que a pessoa bloqueia na mente aquilo por causa do medo de revelar. Então, muitas das pessoas que foram atingidas, nem todo mundo que viu as luzes foi atacado. É bom que se diga isso. Eu digo, faço questão de dizer isso. Milhares de pessoas viram a luz. Viram luzes com mais diferentes formatos, cores e tudo mais. E algumas viram naves. E além, e outras viram sair de dentro dessas naves, como aconteceu aqui na Olaria Koiffer. Aqui. Sabe o conjunto Guajará, aqui próximo ao Cidade Nova, em Ananindeua? Tem o rio Guajará Mirim ali, um rio chamado Guajará Mirim, que desemboca na Baía do Guajará. Ali aconteceu um fato absolutamente fantástico. Um cidadão, seu Luiz Rodrigues, faleceu ano passado, ele estava com sérios problemas de saúde e faleceu. Ele havia sofrido um AVC e faleceu. Seu Luiz Rodrigues foi colocar uma armadilha para pegar uma caça e de repente ele viu uma luz imensa por trás das árvores chegar onde ele estava, e quando focou, ele viu aquilo vindo do espaço, ele correu e se escondeu no mato. Ele viu, de repente, um ser descer dessa nave e passar a persegui-lo como um feixe de luz. Ele pensou logo, é o chupa-chupa, um feixe de luz procurando ele na mata, e disse, o chupa-chupa vai me pegar. Ele se escondeu e o ser não conseguiu, ele ficou no meio do mangue, todinho, mergulhado no mangue e se protegendo do ataque, e o ser não conseguiu localizá-lo. Ele, apavorado, veio para Belém, foi na aeronáutica, narrou o fato para o Brigadeiro Protásio. O Brigadeiro Protásio chamou o Coronel Holanda, o Coronel Holanda fez uma entrevista com ele e foi com a equipe da Operação Prato para lá, para a Olaria Koiffer. O foto pertencia aos donos daquele foto Koiffer daqui de Belém. Tá? Quem está vivo e presenciou isso é o senhor Paulo Bordalo, fotógrafo que ainda está vivo, o Paulo Bordalo, inclusive o filho dele esteve no lançamento do meu livro, é meu amigo pessoal. O Paulo Bordalo testemunhou várias coisas. Aconteceu também um caso numa outra fazenda, na Fazenda Fortaleza, em São Domingos do Capim. Também aconteceu marcas de um objeto que desceu lá. Isso, inclusive, esse relatório que a Operação Prato liberou só as fotos das marcas. Está lá. Você entra no site do Arquivo Nacional, em Brasília, e está lá as fotos liberadas das marcas do objeto que desceu nessa fazenda lá em São Domingos do Capim. Mas aconteceu uma coisa pior. Eu estive lá na área, na época, e entrevistei algumas pessoas. E elas narraram que uma luz desceu do céu e atacou algumas pessoas lá, inclusive atacou animais. Então, tem várias narrativas que não aparecem nos relatórios da Operação Prato. O filé mignon desse fenômeno não veio à tona, não foi revelado. Vamos à próxima pergunta, porque eu acho que muita gente está querendo tirar dúvida, né, e perguntar. Tem. Eu vou te fazer só mais uma e a gente vai para o encerramento, porque está faltando 13 minutos para chegar a uma hora de tempo. Sim. Então, eu te pergunto o seguinte, essas coisas, esse fenômeno, mesmo que de forma não tão intensa, ainda continua acontecendo no estado do Pará, na sua opinião? Continua, mas de forma muito esparsa, igual a que acontece em outros locais do mundo. Em alguns locais, por exemplo, tem havido uma incidência maior de luzes, e algumas, inclusive, com narrativas de objetos em forma de triângulo. É muito comum hoje se narrar objeto em forma de triângulo. E nos relatórios da Operação Prato, há algumas, os próprios militares narraram isso, e eu vi mais ou menos uns 7 ou 8 relatos, por aí, talvez menos, talvez um pouco mais, porque a memória da gente também começa a falhar também, né? Olha, já faz 43 anos que eu cobri essa operação. Mas eu ainda procuro manter a lucidez de todos os fatos, e às vezes tem coisas que eu não anotei, que me vem à mente, eu pá, vou lá e anoto. Né? E surgem relatos mais recentes sobre isso.
Então, há muita coisa para ser revelada que não veio à tona. Eu não sei por quê. Os militares, eles têm graduação de segredos. Segredo extremamente sigiloso, leva 20, 30 anos para ser aberto. Segredo meio sigiloso, de 10 a 15 anos. Né? Totalmente sigiloso, pode levar até 30, 40, 50 anos para ser aberto. Fala-se que no final de 2000 e da década de 2020, agora, quem sabe 2027 ou 2026, uma parte desse relatório poderia ser liberado. Poderia. Mas Poderia, hein? o Gevaer Rami falou que teve gente, eles estiveram lá no Condambra, que é a comissão que cuida disso da aeronáutica, e eles já disseram que não tem mais nada. Tudo que eles tinham da Operação Prato foi o que foi revelado. Olha só. Vê se alguém acredita nisso. Calma, Menge, a gente chegou aqui nos 10 minutos finais que eu quero usar para tu contar um pouquinho o que é que o teu livro Luzes do Medo, que eu sei que tem absolutamente tudo a ver com o que a gente falou agora, Tá aqui. traz para a gente. Fala um pouco Tá aí do livro. aqui. Tá aqui ele. O Luzes do Medo é, na verdade, é um livro reportagem. O livro Luzes do Medo é um livro reportagem. Está aqui ele, é um livro reportagem em que eu procuro ser fiel aos relatos das pessoas que foram atacadas pelas luzes e que me concederam entrevistas. Tem foto. Algumas tem muito, tem fotos, tem ilustrações também. Eu, no próximo livro que eu vou escrever, eu vou liberar várias das fotos do José Ribamar, dos prazeres, que não foram divulgadas. E tem E não caso aí foram. nesse teu livro, tem caso, desculpa te interromper, tem caso nesse teu livro que não foi ainda contado por ninguém, não foi, não está em nenhum site, nenhum desses documentos que a aeronáutica trouxe, casos inéditos, tem também? Tem sim. Esse caso do ser flutuando lá em Augusto Corrêa é um deles. Inclusive, quando aconteceu isso, eu estive pessoalmente na aeronáutica, logo depois, dias. 2 ou 3 dias depois que eu voltei de lá, de Augusto Corrêa, eu estava em Belém e disse: eu vou lá na aeronáutica visitar o Brigadeiro Protásio. Ele sempre me tratou muito bem. Inclusive, ele me pediu desculpa. Ele soube no relatório da Operação Prato que o capitão Holanda tentou me expulsar da cidade. E eu disse que eu ia ficar e fiquei. Ele olhou para mim e disse: rapaz, mas tu és muito impertinente. Eu digo: mas o repórter é para ser impertinente, realmente. E eu sou impertinente. Repórter é para ser isso. Em busca da notícia, ele tem que ser impertinente, porque ele está ali em busca da verdade dos fatos. E tem muita coisa que virá no próximo livro. Mas o que tem de coisa nova no livro, eu tenho uma entrevista com o chefe da Operação Prato. Na Meu próxima, eu vou amigo, publicar a no entrevista. próximo livro. Não, nesse livro, nesse Luzes do Nesse Medo livro aqui. tem. Tem uma entrevista com o Coronel Camilo. Aqui tem uma entrevista com o Coronel Camilo. E tem uma entrevista com o psiquiatra da Operação Prato também, o doutor Ernesto Póvoa. Ele está vivo, é médico da aeronáutica aqui em Belém. Eu fui lá na aeronáutica aqui recentemente entrevistá-lo. Porque na época, um dia eu estou lá em Santo Antônio do Bituba, chega um helicóptero da aeronáutica, desce na estrada, em 1977, olha só. Novembro de 1977, desce um helicóptero aeronáutica e eu estou lá no Fusquinha do jornal com motorista. Quando eles me viram, o Holanda disse: lá vem esse chato de novo, para cá encher o saco. Aí o psiquiatra disse: eu disse, o senhor é quem? Ele disse: senhor, por que o senhor quer saber quem eu sou? Depois eu vim saber que era o psiquiatra da Operação Prato. Esse psiquiatra examinou duas pessoas e fez um relatório conclusivo, dizendo que todas as pessoas que foram atacadas pelas luzes foram vítimas de histeria coletiva. Ele rotulou como histeria coletiva. Foi esse o diagnóstico psiquiátrico ou psicanalítico que foi tirado em relação às vítimas da Operação Prato. Agora, para resumir, teorias há muitas, mas eu acho que a gente tem que ter muito cuidado para não cair na vala comum. Ou da credibilidade ou da descrença. Eu acho que a gente tem que ter um meio-termo, investigar, duvidar, mas investigar. Porque entre o real e o irreal não há diferença.
O real e o irreal são uma completude. Eles se fundem e se completam. Não existe diferença entre o real e o irreal. O que é importante é a nossa capacidade que nós temos de ver e analisar os fatos. E ver é diferente de olhar. Olhar é especular com os olhos. Ver é ver com a mente. E muitas pessoas, quando olham para o céu, olham apenas com os olhos, não olham com a mente. E é bom esclarecer isso, porque muita coisa pode ser descoberta. E quem sabe você não consegue entrar numa onda de frequência vibratória e ter um contato. Eu sou um cético, mas ainda busco esse contato. E o dia que ele apareceu, espero ainda estar vivo. Mas eu quero testemunhar o que eu não testemunhei em 1977, 78. Entrevistei 80 pessoas, dei credibilidade a elas, fui para ver, mas não vi as luzes, mas vi o resultado do ataque das luzes a essas pessoas, doentes, traumatizadas. Algumas morreram carregando esse trauma até hoje. Tiveram AVC, tiveram problemas cardíacos, tiveram sérios problemas de saúde, que eu não sei se foi em decorrência do ataque das luzes. Pode ser doenças comuns, pode ser coisa. Não existe uma investigação médico-científica sobre as pessoas que foram atacadas pelas luzes. Eu vou tratar disso no meu próximo livro. Cara, muito legal. Tu tem muita coisa para contar para a gente. É, eu preciso te perguntar como é. Desde quando eu comecei a postar as chamadas da nossa live, algumas pessoas têm perguntado como que elas adquirem o teu livro. Ainda está disponível? Como que as pessoas fazem para adquirir? E quais são as tuas redes sociais? Bom, eu sou editor, graças a Deus, num site bem acessado aqui no Pará e na Amazônia, que é o Ver o Fato, www.ver-o-fato.com.br. É Ver o Fato, ver, igual como se escreve Ver o Peso, com o tracinho. Ver o Fato, você entra lá. Lá tem, logo do lado direito, entro no meio das notícias, eu publico tudo quanto é notícia, esporte, polícia, política, geral, tudo mais. E tem uma coluna também que fala de mistérios e do inexplicável. Foi lá que eu postei essa chamada hoje dessa live com o nosso querido Natan. Então, você entra lá e tem todo o procedimento para adquirir o livro. Tem, para quem mora aqui na cidade de Belém, a gente faz um preço de R$50 o valor do livro, né? E tem também o WhatsApp 99-838-1309. 99-838-1309. Esse é o WhatsApp, é o meu filho que cuida disso para mim, né? Instagram, tem Instagram? Nós temos Instagram também, nós temos Instagram, Facebook e YouTube. Essas plataformas todinhas do Ver o Fato, você entra lá, na própria página do Ver o Fato já tem como você acessar todas essas outras fotos. Todas essas páginas. Beleza, Carlos Mendes, a gente está aqui com 2 minutos só para fechar a live, para poder postar, porque eu acredito que se passar de 60 minutos não vai conseguir postar no Instagram. Eu quero postar o vídeo no Instagram. Eu quero te agradecer demais por ter dado a oportunidade dos nossos seguidores te escutar um pouco, entender um pouco o que foi esse fenômeno que aconteceu no final da década de 70, apelidado de chupa-chupa pela população e que motivou a Operação Prato. Tá certo, então. Olha, eu só tenho a agradecer, tá? E eu quero assumir com você e com seu público. Eu acho que muita gente gostaria de participar melhor, a gente estender um pouco mais, mostrar fotos, mostrar áudios, mostrar vídeos. Mas eu pretendo assumir e quero assumir com você um compromisso. Eu tenho um programa toda quinta-feira nas redes sociais, que é o Linha de Tiro. Eu quero fazer um Linha de Tiro mistério. Eu quero te entrevistar, eu quero entrevistar. Agora tu estás me entrevistando, agora sou eu que quero te entrevistar. Opa, entrevistar alguns, entrevistar ufólogos daqui de Belém. E a gente fazer uma live gostosa que possa durar 2, 3 horas, para a gente mostrar tudo que a gente tem e ter uma interação com o público. Eu acho que aí as pessoas têm dúvidas, muita gente tem crença, outra gente tem ceticismo. Vamos fazer isso, vamos conversar.
Vamos conversar sobre isso. Tem muita coisa para falar ainda. Cara, uma hora foi muito pouco. Tem muita coisa para falar. Já está fechado aqui o compromisso. Não sei nem quando é o horário, nada, mas já está fechado. A gente vai fazer esse Vamos fazer sim. Vamos te fazer. Agradeço aí a galera aí, os teus filhos, o Júnior, o pessoal que esteve aí por trás ajudando a gente, beleza? Obrigado, tá Carlos. Certo. Mais uma Valeu vez, muito aí obrigado, também. Hein? Um abraço, hein? Um obrigado abraço. A todo mundo que acompanhou aí a nossa live até agora. Um abraço e até o próximo relato. Até o próximo. Tchau.